Mas alguma vez você já trocou Jesus?
Alguma vez você já trocou Jesus na sua vida? Ou seja, por um joguinho de futebol para ficar na casa do meio do mundo? Ou por um finalzinho de uma novela? Olha, Deus está falando aqui. Alguém já trocou Jesus? A gente troca, igreja. Hoje a gente troca Jesus por tudo. Passou-se mais de 2000 anos e a gente continua escolhendo Barrabás. Tem um hino que eu amo muito, o pastor Fábio também ama. Ele fala assim, ó. Thank you.
Temos a Jesus.